Olá, boa noite. No ar, mais uma edição do Repórter NBR. O ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho, falou hoje, no começo da noite, sobre a Reserva Nacional de Cobre e seus associados, a Renca, localizada na divisa dos estados do Pará e do Amapá. O repórter Paulo Lasalve acompanhou a coletiva de imprensa e tem mais informações. Olá, Paulo, boa noite. Olá, Thaísa, boa noite a todos que nos assistem na TV NBR. Olha, Thaísa, o ministro de Minas e Energia, Fernando Coelho Filho, afirmou que o decreto do presidente Michel Temer, que extinguiu a Reserva Nacional do Cobre e seus associados, não pode se sobrepor à legislação ambiental do país e muito menos à Constituição Federal, que proíbe a extração de minérios em terras indígenas, a não ser que haja uma permissão do Congresso Nacional. O ministro de Minas e Energia também afirmou que o governo tem registros de que na reserva existem 28 pistas clandestinas para pousos e decolagens de aeronaves, além de cerca de 1.000 garimpeiros praticando o garimpo ilegal na reserva. O ministro também afirmou que qualquer exploração futura de minérios na reserva vai respeitar rigorosamente a lei ambiental do país. Vamos acompanhar agora um trecho da entrevista do ministro Fernando Coelho Filho. A área denominada Renca, dentro dela tem uma série de reservas ambientais e reservas indígenas, reservas ambientais federais e reservas ambientais estaduais. Essas reservas, elas continuam sendo reservas ambientais, seja ela estadual, seja ela federal. E tem legislação própria para isso. Esse decreto não tem poder para se sobrepor a uma legislação, a uma lei. Então, qualquer área, dentro ou fora da Renca, está sujeita à legislação ambiental em vigor no país. A Reserva Nacional do Cobre e seus associados tem cerca de 47 mil quilômetros quadrados, o que equivale ao estado do Espírito Santo ou à Dinamarca. Ela foi criada em 1984 por um decreto do ex-presidente João Batista Figueiredo, com o objetivo de povoar esta região que na época era despovoada. Com o passar do tempo, o governo defende que a reserva foi dominada pelo garimpo ilegal de minérios. Eu volto com você no estúdio, Thaísa. Obrigada, Paulo, pelas suas informações. No ano passado, o Ministério do Planejamento fez um levantamento e encontrou 1.600 obras abandonadas. São escolas, estruturas para o saneamento básico e de urbanização, entre outras, todas paradas por problemas técnicos, abandono por empresas contratadas e dificuldades orçamentárias, além de impedimentos com órgãos de controle, judiciais e ambientais. De lá para cá, mais de 40% delas já foram retomadas, gerando empregos e benefícios para comunidades em todo o Brasil. Unidades básicas de saúde, centros de iniciação ao esporte, creches. Obras que impactam a qualidade de vida da população e estavam abandonadas, foram retomadas em todo o Brasil, com um investimento de R$ 1,4 bilhão. O governo federal recomeçou 475 obras e concluiu quase 200. São 673 empreendimentos restabelecidos. A construção desta creche na cidade de Valparaíso, em Goiás, estava parada há mais de 6 meses por problemas na prestação de contas. Agora está recebendo o telhado para cobertura. Na cidade, 5 creches para a infância tiveram as obras retomadas. Sem o apoio do governo federal, seria inviável a construção dessas 5 unidades, né? O município ele entra com a contrapartida, que é o mínimo, e esse recurso ele é todo custeado pelo governo federal. Sem o governo federal, como eu falei no início, a gente não teria condições de estar executando essas unidades. E agora o município vai se preparar. Além dessas unidades que serão entregues, nós vamos preparar a nossa cidade através de projetos para que a gente possa buscar mais ainda junto ao governo federal. O investimento nas obras aqui em Valparaíso é de cerca de R$ 7 milhões. Há 5 creches, algumas com previsão de serem concluídas em dezembro de 2017, vão garantir a abertura de mais de 1.300 vagas para crianças de até 5 anos. Nós temos uma
demanda muito grande de mães que não têm onde deixar as crianças para poder trabalhar. Então a gente tem creches conveniadas também para fazer esse atendimento, mas essas creches elas vêm somar conosco dentro da nossa administração para atender essa demanda de crianças fora. Alessandro mora ali perto e não vê a hora da creche ficar pronta. Na escola do meu filho, que é infantil também, tem uma fila gigantesca lá de mães querendo colocar seus filhos, né? Com a abertura dessa escola aqui vai ser ótimo para o Valparaíso, vai atender todas essas mães aí. Uma nova chance para as crianças que foram contaminadas com o Zika vírus. O Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, unidade do Ministério da Saúde no Rio de Janeiro, começou a operar problemas que surgiram nesses bebês devido à presença do vírus. Eloá, de 1 ano e 7 meses, nasceu com problemas ortopédicos graves nos pés, nas pernas e nos quadris. A suspeita é de que a mãe tenha contraído o vírus Zika durante a gestação. Eu tive mancha vermelha na gravidez com 2 meses, mas não constou nas úteras que ela tinha a microcefalia e nem essas malformações. Só quando ela nasceu que os médicos viram que ela tinha as malformações, aí fizeram os exames, aí descobriu que ela tinha micro. Os quadris e as perninhas, que antes ficavam dobradas sobre o peito, passaram por cirurgia há 2 meses. Eloá foi a primeira paciente com síndrome associada ao Zika a operar no Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia, o INTO, unidade do Ministério da Saúde, no Rio de Janeiro. O ortopedista já até liberou a fisioterapia, falou que já pode recomeçar e... depois, daqui uns 20 dias, ela vai tirar o gesso. Em 2015, o Brasil registrou um surto do vírus Zika, principalmente na região Nordeste. A infecção em mulheres grávidas pode causar malformações no feto e já foi associada ao nascimento de milhares de bebês com microcefalia. Além do crânio menor, a síndrome causa contração de músculos. As articulações podem sair do lugar à medida em que os bebês vão crescendo e começam a fazer os primeiros movimentos para sentar, engatinhar ou caminhar. Das crianças que nascem com a síndrome do vírus, do Zika vírus, a gente pode dizer que 20 a 25% ao nascimento apresentam problemas ortopédicos. Geralmente os pés nascem tortos, os quadris não esticam, né, estão fora do lugar e os joelhinhos muitas vezes também não dobram. Além disso, as crianças também costumam apresentar alteração em ambas as mãos. As mãos ficam fechadinhas e os punhos ficam fletidos. Segundo o ortopedista, o Instituto trabalha agora com um projeto piloto de fisioterapia pré-cirúrgica para as crianças com a síndrome do Zika. Essas crianças chegam para a gente aqui com uma média de 6 meses a 1 ano de idade, né, por uma série de questões. E logo que elas chegam, elas são colocadas numa fisioterapia pré-operatória que nós fazemos. E a seguir, os casos que têm necessidade são submetidos a tratamento cirúrgico. Para a pequena Eloá, as expectativas são as melhores possíveis. A expectativa é que ela ande, corra, faça tudo que uma criança tem que fazer. Depois das operações, agora é só isso que a gente precisa. Nós ficamos por aqui. Voltamos a qualquer momento com outras informações. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Thank you.